Item 2, processo 48.500/33.87/2011, pedidos de reconsideração interpostos pela Companhia Luz e Força de Mococa, em face das resoluções homologatórias 1392 de 2012 e 1477 de 2013, que versam sobre o resultado da terceira revisão tarifária periódica da recorrente. Diretor-relator, doutor José de Rosa. Contra o resultado da terceira revisão tarifária periódica, consubstanciado na resolução homologatória 1392, a CPFL Mococa, que está errado, interpôs pedido de reconsideração no qual questionou o tratamento conferido à incorporação de redes particulares, em especial o aspecto da não inclusão do componente financeiro para fins de reconhecimento de custo de adequação e de operação e manutenção de redes, e a atualização da empresa referente ao segundo ciclo para efeito de cálculo dos custos operacionais do terceiro ciclo. Argumentou que a forma de tratamento tarifário para perdas elétricas apuradas em instalações classificadas como demais instalações de transmissão deve ser semelhante àquela empregada em perdas da rede básica, com a consideração de componente financeiro para contemplar o período de setembro de 12 a janeiro de 13. Solicitou a revisão dos valores de perdas elétricas dos transformadores de distribuição, devendo o cálculo ser realizado com as referências estabelecidas na norma ABNT 5440. Pleiteou ainda a reapuração dos percentuais do componente menor e de custos adicionais, de modo a incluir o período compreendido entre o momento da realização da fiscalização do ativo imobilizado em serviço e o sexto mês anterior ao término do ciclo tarifário. Em razão da necessidade de disciplinar a questão afetada à alteração do horário de ponta da CPFL Mococa ao longo do terceiro ciclo, foi publicada a resolução homologatória 1477/13, que conferiu nova redação ao artigo 8º da resolução 1392/12. Também contra a resolução homologatória 1477, a CPFL Mococa interpôs pedido de reconsideração no qual requereu recebimento do referido pedido de reconsideração com efeito suspensivo, pleito esse não concedido pelo diretor-geral, conforme despacho 596/13. E solicitou a revisão do ato homologatório de modo a permitir o faturamento de todas as unidades consumidoras segundo o novo horário de ponta estabelecido. Na 11ª sessão de sorteio público ordinário, realizada em 18/3/13, esse processo foi distribuído ao diretor Julião Coelho, que por meio do memorando 69/3/13 solicitou a RSR apreciação dos dois pedidos de reconsideração. Em 25/11, esse processo foi a mim distribuído. Mediante nota técnica 245/13, a SRD apresentou suas considerações acerca do questionamento formulado pela recorrente referente aos cálculos das perdas elétricas nos transformadores de distribuição. A discussão trazida pela recorrente sobre a base de ativos regulatórios foi objeto da análise pela SFF, que nos termos da nota técnica 436/13, acolheu o pleito de extensão da janela de apuração dos percentuais de CON e CA. Com essa extensão da janela de apuração e aplicada a mesma metodologia adotada pela área técnica para avaliação dos ativos regulatórios, houve uma redução dos valores da base de remuneração da recorrente. Redução essa que ensejou na emissão do despacho da SFF 4411, de 27/12/13. Por meio da nota técnica número 3, de 9 de janeiro, a SRE expôs os seus argumentos a respeito do tratamento conferido à incorporação de redes particulares, as perdas de DITs, temas abordados pela recorrente. Ademais, com a manifestação da SRD e da SFF, consolidou a análise do pedido de reconsideração interposto contra a resolução homologatória 1392, sendo recomendada uma redução de 0,02 pontos percentuais no reposicionamento tarifário decorrente da revisão tarifária, com efeitos a serem considerados no reajuste de 14. Pelo fato de que a análise realizada pelas áreas técnicas da ANEEL gerou um efeito global oposto à expectativa da recorrente, a SRE encaminhou a CPFL Mococa fax número 2 de janeiro de 14 para dar ciência do resultado referido à análise. Em 22 de janeiro foi realizada reunião da dependência da ANEEL com representantes da CPFL Mococa, ocasião em que foi manifestado o entendimento da recorrente acerca dos pontos trazidos pelas áreas técnicas. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria aqui se manifesta nos três itens, 2, 3 e 4, que tratam também de pedidos de reconsideração das distribuidoras contra
resoluções homologatórias que versavam sobre o resultado da terceira revisão tarifária. As questões envolvendo os quites, corporação de redes particulares, CAI, COM, então são questões eminentemente técnicas que não são examinadas pela Procuradoria. No entanto, tem uma discussão aqui em relação à revisão dos valores de perdas, e uma discussão que já foi objeto de um parecer da Procuradoria, o 499 de 2013, que foi tratando do recurso da CPFL Piratininga, relatada pelo Dr. André Peptoni. E naquele caso, a Procuradoria fez uma análise dessa argumentação para entender que a discussão não era de aplicação da norma da ABNT e de direito intertemporal, ou seja, de qual norma se aplicava da ABNT no momento da terceira revisão tarifária, mas sim pela adoção da ANEEL de um padrão regulatório para perdas. E na escolha do padrão regulatório de perdas, a ANEEL escolheu o adotado pela resolução, uma norma da ABNT já publicada, mas ainda que não estava em vigor. Mas por se tratar de uma escolha de um padrão regulatório, não era necessário que essa norma estivesse em vigor, até porque a ANEEL, em audiência pública, escolheu e definiu qual o seu padrão regulatório. Então, com essas razões, a Procuradoria, naquele parecer, entendeu pelo indeferimento do pedido de reconsideração. Bom, inicialmente, dizer que demorou muito, né, na verdade, para vir essa análise desse pedido de reconsideração, né, contra a revisão tarifária. Nós estamos às portas, né, temos que definir hoje, inclusive, ou no mais tardar quinta-feira, que vai ser outro caso, a análise desses recursos. Então, isso nos deixa, a diretoria, numa situação que bem complicada. Então, eu peço às áreas que façam, ainda mais no caso de recurso contra a revisão, que tem um prazo de 90 dias, que tente cumprir o máximo esse prazo para não deixar muito em cima, para que a gente possa fazer uma deliberação mais tranquila. Em que pese o pedido de reconsideração interposto pela resolução 1392, ser anterior à resolução homologatória 1477, mostra adequado iniciar a análise do pedido de reconsideração mais recente, dados os temas trazidos em cada um deles. Quanto à conclusão do processo de revisão tarifária da CPFL Mococa, ocorrida com a emissão da resolução homologatória 1392, ficou estabelecido que o horário de ponta a ser adotado ao longo do terceiro ciclo seria das 18 às 20h59. Período esse diferente daquele utilizado até então pela empresa, 17h30 às 20h29. Após ser alertada pela distribuidora acerca da alteração do horário de ponta, a ANEEL deparou com a necessidade de disciplinar a forma para proceder a essa mudança, em especial a questão de comunicação aos consumidores, para que esses pudessem ter condição de adequar suas necessidades de energia à nova condição. Com amparo da nota técnica número 6 de janeiro de 2013, elaborada pela SRD, foi proposto o estabelecimento de um período de transição, de modo a conferir prazo para o consumidor ter conhecimento do novo horário de ponta previamente ao início do faturamento baseado nesse novo horário de ponta. Para tal, promoveu-se uma alteração no artigo 8º da resolução 1392, mediante a emissão da resolução 1477 de 13. As disposições trazidas, né, nessa resolução podem ser assim descritas. Os consumidores deveriam ser notificados pela distribuidora sobre a alteração desse horário de ponta até março de 13. As unidades consumidoras a critério do consumidor e até 3 de agosto poderiam ser faturadas em horário de ponto diferente daquele estabelecido na resolução homologatória 1392. E a distribuidora deveria proceder às alterações necessárias para o faturamento das unidades consumidoras no novo horário de ponto. A motivação para a Mococa interpor pedido de reconsideração contra a resolução 1477 reside na interpretação de que o ato aprovado pela ANEEL teria o condão de conferir a prerrogativa do consumidor escolher até agosto de 13 qualquer horário de ponto, inclusive um horário diferente do antigo e também do novo. Conquanto a redação do ato tenha dado espaço para interpretações ou tais como acima apresentados, os elementos trazidos na instrução do processo, em especial no voto do diretor Romeu Donizete Rufino, demonstra a real intenção da norma, conferir aos consumidores a possibilidade e até
3 de agosto optar pelo antigo ou pelo novo horário de ponta fixado. Ocorre que o pedido é efetivamente formulado pela recorrente, qual seja que todas as unidades consumidoras passam a ser faturadas com a aplicação do novo horário de ponta a partir do faturamento de agosto de 13, resulta do próprio caráter transitório da regra, e pois já encontra expressa previsão na própria norma. A questão da opção do consumidor a ser feita somente até agosto de 13 estaria restrita à aplicação do antigo horário de ponta, sendo que após esta data todos os consumidores deveriam ser faturados com a aplicação do novo horário de ponta. Logo, verifica-se que o eventual deferimento ou indeferimento desse pleito não implica resultado útil à empresa, razão pela qual resta caracterizada a ausência de interesse de agir. E assim, no pedido de reconsideração interposto contra a resolução 1477, não merece ser conhecido. Quanto ao pedido de reconsideração interposto contra a resolução 1392, cumpre destacar que estão presentes todos os requisitos de admissibilidade na medida em que os interpostos no prazo legal por parte legítima e interessada. Os pontos trazidos pela CPFL Mococa nesse pedido de reconsideração, quais sejam incorporação de redes particulares, perdas elétricas apuradas em instalações classificadas como DIT, perdas elétricas nos transformadores de distribuição e base de ativo regulatório, enseja a apresentação dos argumentos que se seguem. A recorrente questiona o tratamento conferido à questão de incorporação de redes particulares, sendo alegado que não houve o devido reconhecimento tarifário para os custos de operação e manutenção, bem como suas despesas de adequação. Além disso, a empresa aponta a necessidade de atualização da empresa de referência do segundo ciclo para efeito do cálculo do custo operacionais do terceiro ciclo. Esse tema foi amplamente discutido ao longo do processo de revisão tarifária da recorrente, sendo a SRE apresentado suas considerações na nota técnica 420, de dezembro de 12. Nos termos da resolução normativa 229, de 2006, os custos operacionais e os investimentos relativos à incorporação de redes particulares foram regulatoriamente reconhecido no terceiro ciclo. O tratamento regulatório estabelecido para essa questão não envolve utilização de componentes financeiros, conforme pleito da recorrente. Ademais, não há previsão no PRORET para revisitar o modelo de empresa de referência do segundo ciclo, pois, segundo a SRE, a atualização dos custos operacionais promovida para o terceiro ciclo considera a variação da extensão de rede, motivo pelo qual não é necessário alterar a empresa de referência para refletir o aumento do custo gerado pela incorporação de redes particulares. Importa ainda destacar que no processo de revisão tarifária da CPFL Paulista do segundo ciclo, de relatoria da diretora Joísa, ficou externado o entendimento de que a incorporação de rede particular não implica desequilíbrio econômico, uma vez que o crescimento projetado de custo estima uma evolução de produtividade ao longo do ciclo, que pode ser diferente da empresa real, sendo que se encontra na esfera de atuação da empresa a alocação temporal dos investimentos de forma a minimizar o incremento dos custos operacionais, garantindo uma adequada rentabilidade. Por fim, é oportuno registrar a ausência de previsão no contrato de concessão para o componente financeiro da parcela B. Quanto às perdas em instalações classificadas como DITs, asseverou a recorrente que grande parte de sua carga está conectada em DITs, razão pela qual o novo critério de rateio dessas perdas, aplicado a partir de setembro de 12, implicou na elevação substancial no montante de perda distribuidora. Assim, foi sugerido que as perdas em DITs fossem segregadas das perdas da rede básica. O volume de perdas totais da distribuidora fosse estabelecido pelo somatório de perdas da rede básica, perdas nas DITs e perdas na distribuição, e a apuração do nível de perdas DITs fosse semelhante àquela empregada das perdas da rede básica. Adicionalmente, a empresa solicitou a inclusão de componente financeiro para atribuir adequada cobertura tarifária para as perdas em DITs apuradas no período de setembro de 12 a janeiro de 13. No ponto, o critério de rateio de perdas em DITs foi definido na Resolução Normativa 67 de 2004. Em que pese não ser novidade tal critério, a apuração de perdas em DIT passou a ser efetiva a partir de setembro de 12, após ser superadas as dificuldades relacionadas à modelagem dessas instalações no âmbito da CCE e a implantação de medidores para coleta de dados de energia. Como tais perdas até agosto de 12 eram contabilizadas com perdas da rede básica, a sua alocação era feita entre as distribuidoras participantes do rateio de perdas da rede básica. Logo, com a apuração precisa do diferencial de perdas nas instalações
de transmissão classificado como DIT, as distribuidoras acessantes dessas instalações passaram a perceber uma perda maior, pois deixaram de rateá-las com outros agentes. A efeito, esse efeito muito discutido na agência, levou à aplicação do tratamento de semelhança àquela adotada para perdas da rede básica, de modo que a cada processo tarifário são observados os valores de perda nos últimos 12 meses de cada distribuidora para efeito da composição da tarifa. Logo, não é devido falar em reconhecimento de valores de perda de DITs no período de setembro de 12 a janeiro de 13, por intermédio da inclusão de componente financeiro. Tal entendimento, inclusive, foi consagrado no próprio processo de reajuste tarifário de 13 da recorrente. Nos termos da nota técnica 23, a SRE e do voto do diretor relator daquela decisão, foram apresentados todos os elementos que consolidaram essa imposição. Importa resgatar que o pleito do mesmo teor formulado pelas empresas CPFL Paulista e EGE nos processos de ajuste tarifário de 11, relativo à inclusão do item financeiro específico para compensar supostas perdas financeiras relacionadas a custos de transmissão, foi indeferido por esse colegiado. No que tange a outro ponto abordado, a definição de perdas nos transformadores de distribuição, é alegado que a ANEEL, ao adotar os padrões de perda estabelecidos na norma da ABNT, publicada em 2001, teria feito uso de valores que ainda não eram válidos na data básica dos dados utilizados no terceiro ciclo, e que, segundo a empresa, demonstraria clara aplicação retroativa da norma. A SRD esclarece que esse tema já foi discutido no ano da P81, de 2012, que tratou da revisão tarifária da CPFL Mococa. Na nota técnica 172 de dezembro de 12, a SRD apresentou todos os argumentos que motivaram e que justificam a adoção da referência de perdas provenientes da nova norma ABNT. Ademais, esse questionamento sobre o emprego da versão mais recente da norma da ABNT foi enfrentado com profundidade no âmbito do recurso formulado pela CPFL Piratininga contra o resultado de sua revisão tarifária. Naquela ocasião, a posição da área foi corroborada pelo parecer 499 da PGE, que ressaltou não haver ilegalidade pelo fato da ANEEL utilizar como parâmetro para calcular as perdas técnicas regulatórias de transformador de distribuição, valores que se encontram em norma publicada pela ABNT, que ainda não entrou em vigor. Diante das manifestações externadas pela SRD e pela PGE, esse colegiado endossando a posição do relator do recurso da CPFL Piratininga, o diretor André Peptoni, concluiu que corretamente fez-se a opção por calcular as perdas de acordo com a norma recente da ABNT, por ser a que prestigia os valores de eficiência e atualidade da prestação de serviço público, já que ela prevê técnicas mais modernas de fabricação dos transformadores, gerando percentual de perdas técnicas regulatórias inferior. Portanto, não há motivação nem elemento para revisar esse entendimento. O último tema abordado pela CPFL Mococa em seu pedido de reconsideração diz respeito à reapuração dos percentuais de CON e CA a partir da inclusão do período de abril a agosto de 2011. Período esse correspondente ao intervalo entre o momento da realização da fiscalização do AIS e o sexto mês anterior ao término do ciclo tarifário. Segundo a recorrente, 22% do investimento incremental realizado ao longo do segundo ciclo estão concentrados no período de abril a agosto de 2011. Motivo pelo qual deveriam ser considerados nos trabalhos de fiscalizações conduzidos pela SFF. A SFF, por meio de nota até 436 de dezembro de 13, informou que as obras realizadas entre abril e agosto de 11 foram reexaminadas e consideradas para a recomposição dos percentuais de CON e CA. Nesse reexame, a área técnica apontou a existência de não conformidades, o que exigiu saneamento de dados disponibilizados mediante o emprego da mesma metodologia utilizada quando a fiscalização do AIS. Aí na tabela mostra a comparação dos percentuais entre CON e CA antes e depois do pedido de reconsideração. Depois da revisão de percentuais de CON e CA, houve uma leve redução na base de remuneração da distribuidora, sendo que não houve alteração no investimento realizado para fim de definição do fator X. Por considerar as disposições contidas no submódulo 2.3 do POED, entende-se que as obras realizadas entre abril e agosto de 2011 devem ser incluídas na fiscalização dos percentuais de CON e CA, até porque, de acordo com a SFF, todos os lançamentos contábeis classificados pela recorrente como investimento foram apurados pela área de fiscalização, de modo que a extensão da janela de apuração torna mais preciso o valor obtido. Apesar da pertinência de revisitar os parâmetros da base de ativos regulatórios, mostra-se devido a anular o despacho 4411 de 2013 emitido pela SFF,
hora em exame. Haja visto que o objeto do questionamento da recorrente não foi um ato administrativo editado por decisão daquela unidade organizacional. O pedido de reconsideração dirigiu-se contra a resolução homologatória 1392, ato evidentemente editado em função da decisão desse colegiado, não sendo cabível a área técnica editar despacho visando reconsiderar a decisão que efetivamente não proferiu. A análise apresentada ao longo desse voto, por estar em consonância com a manifestação da área técnica, resulta na alteração dos valores definidos na resolução homologatória 1392, conforme tabela. Que aqui tem uma pequena alteração nos encargos setoriais, teve um IPID 0.02, na parcela A teve-se uma variação pequena para menos na remuneração, na depreciação e nas receitas irrecuperáveis, e na parcela B uma diminuição de 0.0003%, que isso vai resultar no reposicionamento tarifário, como eu disse lá no início, de 0.02 pontos percentuais. Cabe destacar que a alteração acima, caso promovida à época da revisão tarifária da CPFL Mococa de fevereiro de 2, resultaria em um índice de reposicionamento tarifário de 7,18 contra o percentual de 7,20 homologado pela ANEEL, e a redução de pouco mais de R$10 mil na receita requerida da concessionária deve ser considerada no seu reajuste de 2014. Do exposto e com base nos autos do processo, voto pela emissão de despacho na forma da minuta anexo para conhecer do pedido de reconsideração interposto pela CPFL Mococa contra a resolução 1392 e no mérito negar provimento no tocante ao tratamento conferido à incorporação de redes particulares ao regramento tarifário relativo às perdas elétricas apuradas nas instalações classificadas como DIT e à revisão de valores de perdas elétricas dos transformadores de distribuição. Reconhecer do pedido de reconsideração conferido no item 1º e no mérito dar-lhe provimento no que se refere à consideração do período de abril a agosto de 2011 para fins de apuração dos percentuais de CON-ECA. Não conhecer do pedido de reconsideração interposto pela CPFL Mococa contra a resolução 1477 em razão de ausência de interesse de agir. E alterar de 7,2 para 7,18 a reposicionamento tarifário da recorrente estabelecido na terceira revisão tarifária periódica, cujos efeitos tarifários deverão ser considerados no reajuste de 14. E anular o despacho 4411/2013 emitido pela SFF por vício de competência. É o voto. Em discussão. Aqui o doutor Negresor segue aqui questionando as perdas nos transformadores. Comprometido. Certo. Bem, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu, por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela CPFL Mococa e negar e dar provimento de acordo com o que foi relatado pelo doutor Jurosa, o que leva a uma alteração do reposicionamento de 7,20, no item 4 da decisão, para 7,18. O reposicionamento tarifário, então, da recorrente, estabelecendo o terceiro ciclo tarifário periódico, cujos efeitos tarifários deverão ser considerados no reajuste de 2014. Também anular o despacho 4.411/2013, emitido pela SFE, por vício de competência. Próximo item.